Here we go. Stand by for countdown. 5, 4, 3, 2, 1. RCA. Fire. Connecting with the world music. Stand by. Sequencia Turbo. The best mixers in one radio show. Go. Radio RCN. Connected with the best DJs in the world. Right now. Ladies and gentlemen, welcome aboard. Sequencia Turbo is on the air. Boa tarde, galera, sou eu, DJ Junior Hacker, que estão aqui no comando Drops do Sequência Turbo RCN para mais uma edição aí ao vivo, eu e Ana Carla trazendo tudo que há de melhor no mundo da música e da informação do artista. Boa tarde, Ana. Olá, Júnior, boa. E aí, tudo beleza? Tudo beleza. Hoje, quarta-feira. Hoje, quarta-feira. O que tem de novidade? Bem, hoje tem um super som aí que a gente vai lançar aqui com exclusividade diretamente da Itália. Aliás, eu nem sei como fala boa noite em italiano. Como é boa noite em não italiano? Não sei, eu queria saber. Bem, enfim. Estamos, vamos jogar no Google. Estamos para mais de 50. Não, para mais de 50 não. Para estamos mais para de mais de 850 cidades só no Brasil. Só e no Brasil. Mundo inteiro através da internet, né? Exatamente. Que beleza. E agora, a partir aqui no Brasil, 5 horas, na Itália, 9 horas, né? 21 horas, e a galera lá toda ligada no Drops Sequência Turbo. Comigo, DJ Junior Hacker, e com Ana Carla, que faz a sua programação da tarde. Bacana, gente, que chique. Cheiro aí pra toda a turma da Itália. Muito beijo. Bem. É isso aí. E vamos falar um pouquinho aí. Bem, o Enjoy é um programa com exclusividade na rádio RCN. Isso. A RCN só traz programas com exclusividade. É exclusividade. Não há nenhum programa de rádio no Brasil com tanta exclusividade como a rádio RCN. E a gente prova, né? A gente mata a cobra e mostra o pau. Nós temos o No Stress com Clinton Sparks e tem o Enjoy com Tony Delta. E é com Clinton ele... Sparks is Smash Time Radio. E o Tony Isso. Delta com Enjoy. E exatamente hoje, um novo single aí de Tony Delta e Sim. Com o som In The World, que vai ser lançado a pop jovem da América Latina. Muitas, né? Vamos aguardar. O Tony Delta, ele quer ser de novidades, sempre traz músicas assim... Que eu acho impressionante como ele consegue pegar da toca do tatu. Realmente, assim. Essa pérola, a outra, de onde ele tira essa pérola, só ele sabe o segredo. É impressionante. Então vamos lá com o lançamento. Então, Tony Delta e Simon com In The World. Beleza. This is the best radio show. Sequência. We'll be right back.
is the best radio show. Sequência RCA Turbo.